Is he? Yeah, he is. You are super early. Oh, my bad. Yeah, heck yeah, you're bad. You're supposed to come out during the Carrion segment where we announce Carrion, like as it says in the heckin' script. Toad, sorry. I have literally zero perception of time. It doesn't even exist in my dimension. Well, dumb crumpets. Wait, why in the H-E double hockey sticks did I just say dump crumpets, cheese, and rice? Holy crud, fiddlesticks! Hey, yeah, so here's a world premiere of my game Carrion that I'm in. No início dos anos 80, John Carpenter aterrorizou o cinema com o horror de The Thing, protagonizado por Kurt Russell, em que um monstro era capaz de consumir e tornar a forma de qualquer ser vivo, fossem humanas ou animais, misturando-se entre os demais para atacar a próxima vítima. Não podemos olhar para Carrion sem lembrar a obra de Carpenter, considerando a presença de um gigantesco e nojento monstro vermelho, repleto de tentáculos, capaz de esgueirar por qualquer orifício, procurando devorar todos os cientistas da base que aparecem à frente. É o típico filme de terror com monstros, mas neste caso, há um grande twist bem nojento. Nós somos o monstro, e isso torna um dos jogos mais curiosos, divertidos e originais dos últimos tempos. O jogo começa com uma célula contida num recipiente de matérias orgânicas perigosas. Quando tomamos consciência que somos um monstro, começamos a agitar o recipiente e acabamos por fugir. Mas é difícil de explicar que aberração é esta. É uma massa orgânica com tentáculos, olhos e várias bocas com dentes. E sempre que devoramos um humano, crescemos e ganhamos novas habilidades. Na verdade, Carrion é um twist engraçado ao formato de Metroidvania, com um ritmo mais frenético, pois o objetivo é deambular pelos labirínticos laboratórios, alguns nos confins da Terra. E para isso, há que abrir portas, puxar alavancas, resolver puzzles, e só quando conseguimos aprender novos poderes, consumindo alguns recipientes com matéria perigosa pelo caminho, podemos voltar atrás para ultrapassar uma passagem até aqui bloqueada. O cenário é enorme, mesmo com a velocidade impressionante com que o monstro se desloca. Os humanos são normalmente carne para canhão, sendo rasgados e devorados, mas certos cientistas sem armas requerem algum cuidado de abordagem. E mais à frente vão encontrar guardas com escudos, metralhadoras, lança-chamas, drones armados e até militares que controlam armaduras tipo mech. E há ainda metralhadoras estacionárias e lasers, armas de contenção de emergência para o monstro não fugir das instalações. Interessante é que podemos fazer abordagens mais furtivas e apanhar os inimigos desprevenidos, ou quando as coisas não correm bem, fugir rapidamente e esgueirar por um buraco. Com a capacidade de esgueirar pelos canos, alguns obrigam uma direção correta. As habilidades permitem resolver puzzles, por exemplo, absorver eletricidade para ficar invisível por alguns segundos e não despoletar um alarme que tranca uma passagem, ou a capacidade de se desfazer na água para passar entre barreiras. Existem locais com líquido onde podemos largar massa corporal ou absorvê-la, visto que certas habilidades apenas funcionam com o tamanho certo do monstro. Na versão mais pequena é mais vulnerável, mas deixa ativar invisibilidade e um gancho à distância para ativar alavancas. Na versão maior podem arremessar uma bola de massa para destruir barreiras e há ainda uma habilidade que permite tomar conta de ambientes humanos, não só para ativar portas, mas também para disparar as armas. E depois podemos até teleportar-nos para o seu corpo. Mas o mais surpreendente no jogo são as animações do monstro, sobretudo a física dos estragos por onde passa. Todos os tentáculos em massa do seu corpo gelatinoso a espalhar-se pelo caminho é um regalo e o seu controle é fluido e muito satisfatório. Pegarem humanos e chocalhá-los contra a parede muitas vezes é a forma de os eliminar, ou então pegarem portas ou cadeiras e arremessá-las à distância. Ou não fosse um jogo da Devolver, é ver sangue a jorrar pelas paredes, sendo um bom indicador de um local por onde já passaram. Na sua essência, este ambiente 2D lembra-nos jogos clássicos como o Flashback ou o Prince of Persia, e até o facto de irmos alternando a jogabilidade com o humano em sequências em flashback ajuda a lembrar estes clássicos. A adição destes momentos ajudam a equilibrar o tom do jogo, tornando-se menos frenético. Não é que acrescente muito à experiência geral, mas é um toque interessante. No entanto,
entanto, o jogo não é totalmente fácil, visto que os labirintos e os cenários obrigam a constante deambulação, sendo muito fácil ficar encurralado, sem saber para onde seguir. É que os cenários são muito parecidos e não existe um mapa para nos orientarmos. Tem, no entanto, um sonar que permite detectar a direção de um ponto de save point, mas não ajudam em nada a encontrar o caminho a seguir. Se se esquecerem de alguma abertura para trás, vão andar aos círculos até ficarem frustrados e começarem a desenhar um mapa mental. Também a banda sonora é muito boa, sempre acutilante, com orquestrações típicas de um filme de terror, e o ambiente seria de cortar à faca, não fôssemos nós o grande monstro. No geral, Carrion é uma das grandes surpresas do ano. Vindo praticamente do nada, este jogo de horror reverso é refrescante, repleto de humor negro e tem uma jogabilidade muito divertida. Mas é pena a frustração desnecessária de andar perdidos de um lado para o outro e a fazer backtracking. Thank you.